É, vai ser triste, Marcelo. Eu vou enfiar esse crachá no meio do seu cu e te dar uma suspensão, porque você perdeu ele. Então o problema é seu, vai descontar 15 reais do seu salário. Porra, você sabe que tá aqui na loja, Marcelo? Vai te encher o saco, viado.